você não vai acreditando que acabou de chegar, que chegou a nossa batata palha maravilhosa. Vamos encher nossa bacia aqui de batata palha. Vamos comer aquela batata palha salgadinha maravilhosa. Quem gosta aí de batata palha, batata completa, que maravilha. Batata palha, batata palha, batata palha maravilhosa. Batata palha, batata palha. Batata beleza, minha questão de não deixa negócio. Essa região vou jogar. Aí a parada, essa não deixa